Obrigado, obrigado, obrigado. Nada melhor que começar o programa contando uns causinhos, né? Eu gosto muito de contar causos, todo mundo sabe disso. E eu estava lembrando agora há pouco, que existe muito causo de bicho também. Né? Tem muito, eu conheço vários causos de bicho. E bicho até caipira também, porque tem, né? Porque bicho tem caipira, o cavalo, né? A mula, o burrinho e tal, tem vários. Né? Mas estava me lembrando de um causo de um caboclo que estava na estrada de carro e, de repente, o carro dele pifou. Pifou, e aí ele sozinho ali no mato, né? Ele tinha pasto do lado de lá, pasto do lado de cá, tá, aquele mato ali, tá, aquela estradinha de terra. Aí ele foi no... Às vezes, eu motorista, mas ele mexe lá um pouquinho, às vezes a bateria não tá, o cabo sai, aquelas coisas. Ele abriu o capô e começou a mexer para ver se... Mexia numa coisa, mexia na outra, nada. De repente escutou uma voz assim: o problema é vela suja. Ele olhou, não viu ninguém. Olhou do lado assim, numa cerca, tinha um cavalo. Ele olhou, o cavalo olhou para ele e tal, e falou: é vela suja. Ele ficou apavorado, o cavalo falar, né? Aí saiu correndo a pé, saiu correndo, correndo e encontrou uma venda. Chegou lá: dá um copo d'água, pelo amor de Deus, dá um copo d'água aí. Aí estava cheio de gente lá. O vendeiro falou: o que é que foi, rapaz? Ah, rapaz, você acredita? Eu estava com meu carro aí, meu carro pifou na estrada. Eu estava vendo o que que era. De repente, um cavalo olhou para lá e me falou assim: o problema é na vela. Aí eu fiquei apavorado, vim aqui, tomar um copo d'água. Aí o vendeiro falou assim: ah, o senhor não liga não, esse cavalo não entende nada de mecânica. Acabou que é gozador, né? Mas o negócio de cavalo é interessante, né? Diz que tinha um caboclo, né, que estava andando na cidade com uma carroça, com dois burros. O burro que vai no varal chama burro mestre, que é o que vai na frente aqui no varal. O que vai do lado, quando tem dois burros, com a carga é muito pesada, eles costumam chamar de balancim. Isso é muito no interior. Então, às vezes, muita lenha, o peso é muito grande e tal, pega dois burros, porque, coitado, um burro só não dá. Então, está indo um caboclo com um carrinho dele vazio e dois burros. E o Ayrton, sempre tem um estudante na esquininha lá, aqueles estudantinhos, né? Aqueles mocinhos estudantes, sempre tem um gozador, né? Estudante gosta de pilhéria, brincar, gozação e tal, né? Então, tinha um estudante lá, fumando, e quando viu aquele caboclo vindo lá com os burros dele lá, falou para os outros assim: ó, vou gozar esse caipira aí. Só que caipira é difícil você gozar, porque o caipira é vivo, é esperto, que é uma coisa de louco, né? Aí parou o caipira. Falou: para aí, moço, para aí. O caboclo parou. Parou. Os dois burros. Aí o estudante falou para ele assim: ô, moço, eu posso falar um negocinho com o seu burro aí, esse burro do lado aí? Era com um balancim, né? Falar o quê? Eu quero falar com o seu burro. Eu quero falar um negócio na orelha dele. O senhor quer falar na orelha do meu burro? Não, eu tenho um recado para dar para ele. O caboclo falou: ué, o senhor quer falar com o meu burro, você fala, ué, o problema é seu, pode falar. Aí o estudantinho foi lá no ouvido do burro, fingiu que estava falando, e por maldade pegou o cigarrinho que estava aceso ainda, o toquinho de cigarro assim, e disfarçadamente botou na orelha do burro aquilo aceso. Ah, o burro deu uma espantada assim, começou a dar coice, rebentou com as correias, tudo, e saiu, e o outro, do varal, o homem conseguiu segurar ainda, mas o outro rebentou a correia, tudo, e saiu, era uma avenidinha assim, saiu, dando coice no espaço, sabe? Pô, claro, né? E o outro, e o caboclo segurou ele aqui, segurou o outro, porque senão o carrinho espantava, ele rebentou tudo. E o estudante está todo rindo lá, né? Aí ele parou o outro aqui assim, segurou, tá? E perguntou pro mocinho lá, pro estudante: ô, o que é que você falou na orelha do meu burro aí para ele ficar desesperado desse jeito aí? Eu falei para ele, eu dei um recado para ele. Eu falei para ele que a mãe dele morreu. Aí o caboclo falou: fala abaixo que o homem é pai, o outro é pai dele, pô. É caso engraçado, né? Mas você sabe por que eu tô contando esses casos aí de bicho? Estou contando esse caso de bicho porque eu vou cantar uma moda chamada Futebol da Bicharada. Quer ver? É de Raul Torres, isso aí. Um catetê.
A historinha eu vou contar, é um caos cantado, né? Assim. O Tibor da Bicharada. Lá no Arraiá das Corujas, fizeram dois combinados. O time do quebra-dedo e o time do pé rapado. A bicharada reuniu, formaram logo seu quadro. Nós fomos ver esse jogo, por ser um jogo falado. A bicharada pediu pro jogo ser radiado. A estação do lugar, PRJ bichado. Pique era um jumento, rapaz fina preparado. Às 15 horas da tarde, o jogo foi começar. Eita, não, vamos lá, começou o jogo, quer ver? Vai começar. O time do quebra-dedo tinha fama de campeão. Sapo jogava no gol, beck de espera o leão. Cavalo beck de avanço, o arf esquerdo preá. Viado de center arfo, arfo direito gambá. A linha tava um perigo, no meio jogava o rato. No centro jogava o tigre, na outra meio macaco. Na esquerda jogava o bode, direita jogava o gato. E pra atuar de juiz, foi convidado o lagarto. Eita, quer ver? O tigre deu a saída, o coelho foi pra atirar. O tigre passou pro bode, mas quando ele foi chutar, puxaram a barba do bode, o bode foi reclamar. O juiz falou que não viu, o cachorro já quis brigar. A cabra, a mulher do bode, xingou o juiz de ladrão. Torcida do quebra-dedo, fizeram a reclamação. A capivara e a cotia, pegaram a xingar o leão. Preguiça dava risada, de ver o sapo de carção. Lagarto quer o juiz, na hora dele apitar. Tinha engolido o apito, não pôde o jogo parar. A torcida entrou no campo, de pau, de faca e punhar. O pau comeu direitinho, mataram três num lugar. O bode ficou ferido, mataram o beque leão. Rasgaram a saia da cobra, o cavalo quebrou a mão. O sapo saiu correndo, jogou-se no ribeirão. Porque na hora da briga, ele ficou sem carção. O jogo não terminou, por isso ficou empatado. Agora nós vai falar do center arfo viado. Nervoso ele dizia, entre suspiros e ais: ai, meu Deus do céu, que jogo bruto! Assim não jogo, não jogo, não jogo mais! Eita! Obrigado! Obrigado, um bom programa pra nós! Obrigado!